3, 4. No episódio de hoje. Por que saem lágrimas dos nossos olhos? A gente conhece as lágrimas pelo nosso choro quando estamos muito tristes ou felizes, não é mesmo? E você sabe como isso acontece? O nosso cérebro passa a informação das emoções até chegar à estrutura que fabrica as lágrimas, a glândula lacrimal. Essa glândula é uma espécie de saquinho formada de células que produzem essa água nos nossos olhos. Mas você sabia que essa glândula produz lágrima o tempo todo? Sim, e isso acontece para poder deixar os nossos olhinhos hidratados e limpinhos, evitando que eles ressequem. Essa lágrima só não escorre como quando a gente chora, porque existe um canal que liga os nossos olhos ao nariz, e as lágrimas escorrem por ali e vão direto para a nossa garganta. Quando ficamos muito tristes ou felizes, produzimos mais lágrimas do que pode escorrer por esse canalzinho, e por isso choramos. Muito interessante, não? Nos vemos na próxima!